Olá! Neste sábado ocorre a sessão de lançamento do DVD da ópera Dido e Enéas, com montagem realizada por professores e alunos do Instituto de Artes da UFRGS. E para falar sobre esse lançamento, nós recebemos aqui o diretor do Instituto de Artes, Alfredo Nikolaevski. Tudo bem também conosco? Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Um projeto que nasceu e já está com muito sucesso, né, Alfredo? Ópera na UFRGS. É verdade. O projeto nasceu o ano passado, com a apresentação então da Dido e o Enéas, e esse ano já fizemos a segundo espetáculo do projeto, o Orfeu, e vamos continuar. Não sei bem com o que, mas vamos continuar. Uma ópera por ano. Muito... Alfredo, o Dido e Enéas recebeu o prêmio de melhor espetáculo do ano do Açorianos. De que maneira essa premiação se transformou em alguma coisa positiva para a montagem de novos espetáculos dentro do Instituto de Artes da UFRGS? Eu diria que foi um grande incentivo e acho que chamou a atenção de mais gente, inclusive, para ver o projeto, ver os espetáculos nossos. Apesar que a gente já tinha tido no primeiro ano um sucesso absurdo, e no segundo ano foi igual, na verdade, foi assim, foi muito legal. E para nós é muito importante, né, ter o reconhecimento da área e no Instituto de Artes, assim, individualmente muita gente ganha prêmios Açorianos das diversas áreas. Sim. Mas foi um projeto institucional, então... Premiada a instituição, né? É, de certo modo, sim, né? Porque é um projeto que juntava todo mundo. Sim. Então, para nós foi muito, muito legal. Como é que é todo esse processo, Alfredo, de fazer essa reunião, né, de alunos e professores, os vários institutos, o Instituto, a área da música, das artes cênicas, artes visuais? Olha, tudo começou, na verdade, com uma série de conversas. Um professor um dia me dizia, a gente tinha que montar uma ópera, aí vinha um professor de uma outra área, alguns meses depois, é um absurdo que a gente não monte ópera, a gente tem tudo aqui. E assim foi, várias conversas, até que, num determinado momento, eu digo, não, acho que a gente tem muita gente querendo fazer. Então, chamei uma reunião com um grupo e digo, olha, que é para quem não se conhecia, é assim, todo mundo quer fazer a ópera, vamos fazer? E aí, vamos e vamos e vamos e, bom, e aí isso foi, lá sei eu, em agosto, setembro de 2011, aí ficamos discutindo e tal, e depois começa a discutir como é que faz, como é que não faz, ninguém tinha experiência de montar ópera, nem de trabalhar junto, e se aprendeu. Legal. Essa logística é complicada, juntar diferentes áreas, a área da música, com artes plásticas, com artes cênicas, juntar todas essas pessoas e num objetivo comum? Eu achei que seria mais difícil. Mais difícil. Mas, na verdade, assim, eram pessoas que estavam afim, estava gente interessada. O primeiro ano foi complicado, eu me lembro de alguns ensaios onde... E saiu já finais, onde a diretora cênica tinha que dar ordens e dizer mexe nisso, mexe naquilo, e a parte musical querendo silêncio absoluto. Então eram aquelas confusões, assim, ficavam os climas difíceis, às vezes. Mas todo mundo queria, na verdade, o melhor, só que cada um tinha um jeito de trabalhar, que é diferente do outro. Mas isso tudo se aprendeu a se conviver e se organizar e se pensar. E é isso, as pessoas querendo muito... E para nós isso é fundamental, na verdade. Assim, é uma das coisas que mais me dá orgulho é ter conseguido aproximar mais e juntar num trabalho único professores e alunos, principalmente, principalmente da música e do teatro. Alfredo, Paulo, vamos assistir então um trecho do DVD da ópera Dido e Enéas. Thank you.
Alfredo, interessante, né, vendo o registro em DVD do espetáculo, essa grandiosidade que se percebe na montagem, e numa montagem feita ali no auditório do Instituto de Artes, né, quer dizer, então se consegue um resultado super bacana e às vezes com poucos recursos, né, o palco é pequeno. Sim, o palco é muito pequeno, na verdade, para caber todo mundo, é um palco difícil, realmente, porque a gente não tem... espaço para trás, a gente tem paredes em volta quase, então não tem muito para saídas e entradas, enfim, toda uma parte técnica, a gente tem problemas de luz, então teve que ser locado o equipamento todo, a gente teve que tirar 4 filas da plateia para transformar num fosso da orquestra, mas tudo funcionou, foi assim, era muito, muito aconchegante, muito pertinho. Claro que assim, se a gente tivesse um teatro maior, com um palco maior, seria melhor, evidentemente. Mas foi muito legal e acho que essa proximidade também foi boa. Esse registro do DVD foi feito durante a temporada? Foi. Ele se filmou durante algumas apresentações, foram 4 apresentações. E depois a edição. Depois a edição, é. Então, com o público e tudo. Pois é, além do espaço pequeno, do palco pequeno, tira 4 filas e ainda tem que botar câmeras para filmar o DVD. E é importante esse registro, né, porque ele possibilita as pessoas que não puderam assistir, né, na realidade, também o espaço da plateia é pequeno, né, foi uma grande corrida para assistir a ópera. Né? Sim, sobrou muita gente em todas as noites, Nós tivemos em torno de 2.000 pessoas no total, o ano passado e esse ano. E olha, eu acho que se nós tivéssemos mais 1-2 semanas, nós teríamos colocado mais 2.000 pessoas, porque a procura foi muito grande. E agora o pessoal pode assistir, então, no DVD, né? Foi montada recentemente agora também o Orfeu. Já está preparando o DVD também? Sim, foi todo filmado, agora temos alguns meses pela frente para a montagem. Eu acho que é importante falar desse DVD, que ele está legendado, eu acho que isso é muito legal, legendado em inglês, que é a língua da ópera, e mais legendado em português também, então a pessoa pode ver como quiser, ou sem legenda. Acho que isso funciona bem. E o lançamento acontece nesse sábado, 10:30 da manhã, lá na Sala Redenção da URGS, com entrada franca, é isso, Alfredo? Exatamente, a entrada é franca para assistir, nós vamos projetar o DVD na íntegra, e os diretores vão dar uma pequena fala, coisa bem rápida, e quem quiser ter o DVD, sim, aí vai ter que levar 2 quilos de alimento não perecível, que vai ser doado para o Pontos Pobres. Então, para assistir é gratuito, para comprar, digamos assim, o DVD, aí é 2 quilos de alimento. Legal, Alfredo, muito obrigado pela tua participação aqui. Foi um prazer. Paulinho, prossegue com a gente. A gente vai assistir mais um trecho, então, da ópera Dido e Enéas. Só para lembrar, a direção cênica da ópera Dido e Enéas foi da professora Camila Bauer, do Departamento de Arte Dramática do Instituto de Artes da URGS. E a direção musical ficou por conta da professora Lúcia Carpena, também do Departamento de Música lá do IA. Bom, Paulo Moreira, e as dicas musicais para hoje? Dica musical de hoje é a seguinte. Eu tenho falado seguido aqui que o guitarrista norte-americano Pat Metheny é um cara inquieto. Ele não para nunca, ele está sempre com um projeto diferente. Pois agora ele surpreendeu todo mundo. Ele foi se unir a um dos maiores vanguardeiros dos últimos 30 anos, lá de Nova York, um cara chamado saxofonista, chamado John Zorn. O John Zorn vem compondo, à medida dos anos, um Book of Angels, um livro dos anjos que ele busca na Bíblia, fazer músicas para cada um dos anjos. Pois o Pat Metheny não se furtou,
foi lá e pegou algumas dessas composições dos Anjos e botou nesse disco aqui, ó. Botou no disco Book of Angels, ó, aqui é Pat Metheny Tap, Book of Angels, volume 20. Na verdade é o seguinte, o Pat Metheny toca tudo sozinho e é acompanhado pelo baterista da sua banda, Antônio Sanches. E aí, o que é interessante é o seguinte, como John Zorn tem um viés sempre vanguardista, free jazz, todo mundo ficou assustado. E lá vem mais um daqueles projetos do Pat Metheny que assusta todo mundo, né? Porque ele já andou fazendo algumas coisas como o disco Song X com o papa do free jazz, o Ornette Coleman, fez um disco de guitarra distorcida total chamado Zero Tolerance for Silence. E aí, quando esse disco surgiu, as pessoas começaram a ficar com medo. O que ele inventou dessa vez, né? Pois o disco é muito legal. Ele usa o seu orchestrion, que é uma tralha toda que ele dispara nos pads via computador, e aí toca prato, toca vibrafone, toca garrafinha com água e não sei o que mais. Ele faz música com essa geringonça toda, toca todos os outros instrumentos, menos a bateria, que ele entrega para um cara especialista no assunto, que é o baterista da banda dele, o Antônio Sanches. Olha, o disco saiu no Brasil, vale a pena conferir. É um som muito diferente, claro, né? Porque é muitas informações juntas. Tem instrumentos folclóricos andinos com guitarras distorcidas, sintetizadores, etc. e tal. Mas é muito interessante o resultado que o Metheny consegue nas composições do John Zorn. Saiu no Brasil, vale a pena conferir. Tá aqui, ó. Ó, deixa eu ajeitar aqui que tá tortinha a capa, né, ó, meu amigo Antônio Carlos, detetive índio. Tá aqui, ó. Paulo Pat Metheny e o Book of Angels, volume 20. Saiu no Brasil, vale a pena conferir. Paulo Moreira, hoje tem quarta temática do Sessão Jazz, a partir das 8 horas da noite, na Rádio FM Cultura 107,7. Hoje tem quarta temática do Sessão Jazz e hoje a gente vai mostrar o trabalho, aliás, um pouquinho do trabalho, mais ou menos um pedacinho da década de 60, de um mestre do sax tenor chamado Dexter Gordon, que você deve conhecer porque ele estrelou o filme Round Midnight, por volta da meia-noite, lá na década de 80, e é um grande nome do sax tenor do jazz, e a gente vai estar mostrando quatro discos do Dexter Gordon na noite de hoje. 107,7 FM Cultura, Sessão Jazz, a partir das 8 da noite. Paulo, obrigado pela tua participação. Até quarta-feira que vem. Até quarta. Bem, no próximo bloco tem as dicas da agenda e também as notícias da Jornada Nacional de Literatura de Passo Fundo. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. Amanhã o projeto Quindim do Quintana tem como convidado o grupo Nicola Espolidoro Quarteto. Nicola atua em diversos projetos da cena gaúcha e já ganhou o prêmio Açoriano de Melhor Instrumentista em 2007. Com o quarteto, o músico divulga o seu primeiro disco, Roda Gigante, de repertório instrumental que traz elementos do jazz e da MPB. O show é ao meio-dia e 30, na Travessa dos Cataventos, da Casa de Cultura Mário Quintana. E a entrada é franca. Integrantes das bandas Comunidade Ninjitsu e Ultraman
apresentam amanhã o projeto Flashlight, no Ocidente Acústico. O show homenageia o P-Funk, vertente do gênero protagonizada por George Clinton, que esteve no Brasil neste ano. A apresentação começa às 22 horas. E começou nesta terça-feira em Passo Fundo a Jornada Nacional de Literatura, um dos maiores eventos do gênero do país. E para receber o público, uma grande estrutura foi montada lá no município. A estrutura deste ano tem 8 grandes pavilhões, são 20 toneladas de ferro e alumínio e 26 mil metros quadrados de lona. Tudo isso para abrigar mais de 28 mil inscritos, que durante a semana vão participar da jornada, de outros 10 eventos e de mais de 50 atividades paralelas. Durante os 5 dias de Jornada Nacional de Literatura, 101 escritores e pesquisadores vão abrilhantar os debates, as conferências e os seminários. A estrutura, organizada por mais de 500 pessoas, também oferece uma ampla praça de alimentação e um pavilhão do Festival Gastronômico. São 5 empresas, né, que pediram, alguns espaços são maiores, outros menores. E aqui a gente vai ter desde o café, né, um café amplo e que vai ter todos os tipos de café e chocolate quente. Nós vamos ter X, vão ter cachorro quente, vão ter cocada, vão ter crepes. Também vamos oferecer, além dos pratos típicos da região, outros pratos combinados, que o curso de nutrição, que está na coordenação também desse festival de gastronomia, fez para que pudesse ter um valor energético calórico tanto para o público em geral quanto para as crianças. Desde a programação, os autores e escritores escolhidos, a estrutura, tudo foi pensando na proposta de oferecer o maior número de atividades culturais possíveis. Atende novos tempos. Leitura Jovens do Mundo faz que a coordenação comece a perceber e identificar que a gente tem que mudar, né? E foi isso que a coordenação entendeu. O espaço precisava ser não só ampliado, mas mudar um pouquinho a estrutura. E a grande atração da noite de abertura foi a entrega do prêmio Cidade de Passo Fundo ao melhor romance em língua portuguesa. Sei que sou piantão, piantão, piantão. Foram 326 romances inscritos e 10 selecionados para concorrer ao prêmio de R$150 mil, pago pela Jornada de Literatura. Esta é uma das maiores premiações do país e que vem sendo cada vez mais prestigiada. Aqui é uma coisa séria, aqui é uma coisa que se pensa. Aqui você vê o número de seminários e de workshops e de oficinas e de debates e de aulas que tem em volta. Porque não é só aqui na lona. É também fora o que está acontecendo. E a discussão tem um tema que norteia, o que as outras grandes feiras não têm. Eu chamo feira porque a jornada não é feira. E, aliás, é um termo que irrita a Tânia, né, a organizadora. A jornada é jornada. É discussão e debate. Debate do quê? Do grande problema brasileiro, que é a cultura, que é a literatura e que é professor. Formação de professor e formação de leitor. São 326 romances, isso é em língua portuguesa, isso é muito significativo. E o prêmio, com certeza, ele adquire mais prestígio, não é? À medida em que os vencedores são muito qualificados e são muito bem escolhidos pela comissão julgadora. Até sábado subirão neste palco mais de 100 intelectuais e escritores para debater sobre o tema Leituras Jovens do Mundo. O público este ano inscrito para participar das atividades aqui na lona principal e outros 8 eventos paralelos passa de 28 mil pessoas. E o vencedor do prêmio foi o romance Infâmia, da carioca Ana Maria Machado. Eu agradeço muito, muito a todos os leitores, à comissão julgadora, aos responsáveis pela criação do prêmio, seus patrocinadores, sobretudo aos leitores, à Universidade de Passo Fundo,
a Tânia. A noite de abertura da 15ª Jornada Nacional de Literatura ainda teve um espetáculo performático, embalado pela música tema do evento, com melodia de Humberto Gessinger. Mais informações sobre a Jornada Nacional de Literatura de Passo Fundo, logo mais no programa Radar e também no Jornal da TVE. E nós encerramos o programa de hoje com imagens da ópera Dido e Enéas, numa montagem do Instituto de Artes da UFRGS. Tchau e até a próxima edição.